Oi, segundo ano, tudo bem? Na nossa aula de hoje, vou pedir que vocês peguem a apostila amigavelmente e abram lá na página 173 e 174. Bom, nessas páginas está contando a história de que a Arara estava voando sobre a floresta e ela conheceu um pássaro novo que ela nunca tinha visto antes. O nome desse pássaro é Melro Preto. E ela queria muito saber quem era aquele pássaro, da onde ele tinha vindo. E ela começou a se apresentar, a fazer um monte de perguntas, quem ele era, da onde ele vinha. E o pássaro respondeu as perguntas dela e foi embora. Você quer saber mais detalhes dessa história? Então leia junto com o papai, com a mamãe ou com a pessoa que sair com você, tá bom? E vamos então, o que nós aprendemos então com essa história? Nós aprendemos que a maneira de nós iniciarmos uma conversa é nos apresentando. Igual está aqui, ó. A Arara está se apresentando para o Tucano. Meu nome é Arara. E o seu? Então, assim a gente inicia uma conversa, falando o nosso nome, perguntando qual é o nome da outra pessoa, perguntando se ela está bem. Nós só conhecemos uma pessoa conversando com ela. E aí nós podemos perguntar o que ela gosta de fazer, qual é o seu time de futebol, se ela tem algum animalzinho de estimação, qual é a cor preferida dela ou a comida que ela mais gosta de comer. É fazendo isso que nós conhecemos as pessoas que estão do seu lado. E você, sabe a comida preferida do seu amiguinho ou da sua amiguinha? Ou a cor que ele gosta ou a cor que ela não gosta? Bom, a gente só aprende isso perguntando e iniciando uma conversa. Então é muito importante que quando você for conversar com alguém que você não conhece, você diga seu nome, pergunte se a pessoa está bem e pergunte qual é o nome dela também. Então vamos para a atividade para complementar o que a gente está aprendendo aqui? Lá na página 174 está pedindo para que você leia no exercício 1 o final da história e responda quem é o Melro Preto. Então, leia de novo, leia mais a história detalhadamente com a pessoa que está aí com você e responda: quem é o Melro Preto? De onde ele vem? Quem ele é? Para onde ele está indo? Então, leia a história, o finalzinho da história e coloquem aqui, tá bom? E agora, lá na página 175, no exercício 2, nós vamos modificar um pouquinho, porque esse exercício era para fazer em sala com um coleguinha. Como nós estamos fazendo em casa, então nós vamos modificar para que você possa fazer aí na sua casa, tá bom? Então agora, você fique junto da pessoa que está aí com você, do papai, da mamãe, ou do seu irmão, do titio ou da titia, e vocês vão ter 1 minuto para conversar e conhecer mais a outra pessoa. Aqui tem uns tópicos falando sobre sua idade, onde você nasceu, sua cor favorita. E tem vários outros tópicos para vocês abordarem na conversa, tá bom? Então você vai perguntar para a pessoa qual é a idade dela, o que ela mais gosta de fazer, a cor favorita. E depois você vai escrever embaixo as características. Você pode escrever ou desenhar as características da sua colega, da pessoa que você perguntou, da sua mãe ou do seu pai. Então faça um desenho, escreva lá quantos anos ela tem, qual é a cor favorita dela, tá bom? Então tem um espaço para você escrever ou desenhar. Você pode escolher o que você quer fazer. Agora, lá na página 176, no exercício 3, é um exercício que vai ficar opcional para você fazer com a sua família. É um joguinho muito legal e divertido que nós iríamos fazer em sala de aula, mas como nós não podemos vir na escola no momento, você pode ficar opcional de fazerem na sua casa com seu papai e com sua mamãe. Vocês vão precisar apenas de um barbante. Então você vai se apresentar e vai jogar o barbante para outra pessoa. A outra pessoa vai se apresentar, dizer nome, idade, o que gosta de fazer e vai jogar o barbante para uma outra pessoa. Fazendo isso, vocês vão formar uma teia de aranha com o barbante e todo mundo vai se conhecer melhor, tá bom? E agora, lá na página 177, no exercício 4, tá falando que o pássaro Melro Preto apenas respondeu as perguntas da Arara, mas não perguntou nada de volta. Então aqui tá pedindo para vocês escreverem o que que o Melro poderia ter perguntado para conhecer mais da Arara, para dar continuidade ao assunto. Ele poderia ter perguntado: ah, e o que que você gosta de fazer? Eu estou bem, e você? Como você está? Para onde você está indo? Então, escrevam essas coisinhas. O que que ele poderia ter falado para dar continuidade à conversa, tá bom? E você também pode fazer um desenho, que tem um espacinho para desenho,
Você pode fazer um desenho deles conversando, tá bom? E agora, lá na página 178, no exercício 5, é para você fazer um desenho que melhor represente quem você é. Então, quem você é? Qual é o seu nome completo? Qual a sua idade? Qual a sua cor favorita? O que você mais gosta de fazer? Então, faça um desenho respondendo essas perguntas. Então, você pode fazer um desenho se você gosta de jogar futebol, jogando futebol. Se você gosta de brincar com seus amigos, brincando com seus amigos. Faça um desenho que melhor represente quem você é. E aí, eu já deixei aqui algumas perguntinhas. Qual a sua cor favorita? O seu nome? O que você mais gosta de comer? O que você mais gosta de fazer? Então, faça um desenho, tá bom? E agora, para finalizar, lá na página 180 e 181, tem uma atividade que é para vocês fazerem em família. Então, se reúna com a sua família. E aqui vai ter algumas perguntas para você fazer para a sua família. Então, para o seu pai, para sua mãe, para o seu irmão. Então, como você se apresenta para as pessoas, qual é a sua comida favorita, qual a sua cor favorita e de que animal você mais gosta. Faça essas perguntas para a sua família e depois, na página 181, escrevam lá o que essas pessoas têm de semelhante. Elas gostam do mesmo animal? Elas gostam da mesma comida? Elas gostam da mesma cor? E aí vocês vão escrever aqui nessa partezinha, tá bom? Essa é a nossa aula de hoje. Se vocês tiverem alguma dúvida, pode me procurar e até semana que vem.